Olá, meus amigos, minhas amigas, sou o professor Luiz Antônio Carvalho, com muito prazer, muita satisfação, vamos continuar nosso magnífico curso de legislação de trânsito. Nós estamos estudando o Código de Trânsito Brasileiro, CTB, e nesta aula nós vamos tratar dos veículos de circulação internacional. Professor, como assim veículos de circulação internacional? Ou seja, veículos de origem de outros países, né, estrangeiros, circulando aonde? No território brasileiro. Aí eu pergunto para você, um veículo que vem da Argentina, transitando no Brasil, está sujeito às regras do CTB? Sim, claro, né, pelo princípio da territorialidade, né. Isso está previsto no artigo 118 e artigo 119, né. Uma aula curta, uma aula sem pegadinha, vem comigo, vamos lá, capítulo a capítulo, cada capítulo é uma aula, né. Capítulo 10. Dois veículos em circulação internacional. Artigo 118. A circulação de veículos no território nacional, independentemente da sua origem, em trânsito entre o Brasil e os países com os quais exista acordo ou tratado internacional, reger-se-á pelas disposições neste código e pelas convenções e acordos internacionais ratificados. Então, a resposta é a seguinte, sim, né? Ó, a circulação de veículos no território nacional, ou seja, essa regra, né, deve estar o quê? No território brasileiro, independentemente de sua origem, né? Então, independentemente de sua origem. Então, o legislador colocou bem claro, ou seja, aberto, independentemente da sua origem, tá? Em trânsito entre Brasil e os países com os quais existe um acordo ou tratado internacional, reger-se-á pelas disposições do CTB, pelas convenções e acordos internacionais ratificados, né? Aí, neste sentido, nós temos aí, salvo engano, um decreto legislativo número 68 ou 32, na qual o Brasil, o Congresso Brasileiro, ratificou um acordo internacional, tá? Um acordo internacional, em especial aí uma convenção que teve lá em Viena, então ele reconhece isso. Então, isso aqui já está superado, né? Ok, vem comigo. E agora, pessoal, agora o artigo 119. Que é o artigo 119? O artigo 119 fala do controle, né? Ou seja, professor, o artigo 118 permitiu aí que veículos internacionais possam circular no Brasil. Claro, circulando no Brasil, eles estão sujeitos ao quê? São sujeitos às regras brasileiras. Bacana. E o 119, mecanismo de controle. Olha só, as repartições aduaneiras e os órgãos de controle de fronteira comunicarão diretamente ao Renavam a entrada e a saída temporária ou definitiva de veículos, né? Ou seja, o CTB, ele quer saber todos os veículos que estão, ó, entrando no país ou saindo de forma temporária ou definitiva, né? Ah, professor, bacana, né? Professor, como é que ele faz isso, né, professor? Isso aí eu sei, né? Conhecimento de causa, né? Normalmente tem uma câmera, né, que fica... Tem uma câmera que fica em todos os pontos lá dos limites entre o Brasil e outros países, né? Onde ele tem um reconhecimento do código, né? De caracteres, né? Então, todas as placas que passam, entram e saem, ele faz esse reconhecimento aí, tá? Não sei se funciona, mas esse é um dos instrumentos de controle, né? De controle aduaneiro de entrada e saída dos veículos, né? Ah, bacana, né? Porque tá aí, né? Ok, então isso aqui é o artigo 119, fala do que? De controle, né? Falando em controle, né? O que que diz aqui? Professor, um veículo aqui internacional cometeu uma infração de trânsito, e aí? Tem que pagar. Aqui diz o parágrafo primeiro, ó. Os veículos licenciados no exterior, ou seja, não no Brasil, né? Porque se ele estiver no Brasil, não precisa, né? Não entra nesse dispositivo. Não poderão sair do território nacional sem o prévio pagamento ou o depósito judicial ou administrativo dos valores correspondentes às infrações de trânsito cometidas e ao ressarcimento de danos que tiverem causado ao patrimônio público ou a particulares, independentemente da fase do processo administrativo ou judicial envolvendo a questão. Isso aqui foi incluído, esse dispositivo, em 2016, né? Isso aqui era uma demanda muito grande dos órgãos executivos de trânsito, porque o Brasil é muito visitado, graças a Deus, aí, por nossos hermanos, né? E o pessoal cometiam várias infrações de trânsito e ficavam impunes, né? Então, ele falou assim, agora, para você sair... você vai ter que ter o quê? O prévio pagamento ou o depósito judicial ou administrativo. Bacana. Professor, vamos supor que o cara conseguiu sair sem pagar. E agora? Agora ele cai aqui no parágrafo 2º, né? Quando ele entrar, ele vai ter que pagar. Os veículos que saírem do território nacional sem o cumprimento do disposto no parágrafo 1º e que posteriormente forem flagrados tentando ingressar ou já em circulação no território nacional, serão retidos até a regularização da situação, né? Aí, Lei 13.281 de 2016, ele falou, se for pego, você vai ter que pagar. Ok? Bacana? Então aí, mais uma aula paga para vocês, né? Vamos falar aqui agora dos 10 mandamentos da qualidade de vida, né? Ame a sua família, seja educado, respeite a sua saúde, pense positivo, seja organizado, seja prevenido, seja atencioso, tenha paciência, fale sempre a verdade, cumpra sempre o combinado, né? Vamos lá de novo, né? Ame a sua família, seja educado, respeite a sua saúde, pense positivo, seja organizado, seja prevenido, seja atencioso, tenha paciência, fale sempre a verdade, cumpra sempre o combinado, né? 10 mandamentos da qualidade de vida, né? Verdade, né? Muito bom isso, né? Forte abraço, fique com Deus. Tchau, tchau. Olá, meus amigos, minhas amigas. Sou o professor Luiz Antônio de Carvalho, com muito prazer, muita satisfação. Estou aqui para apresentar uma isolada top de linha, uma isolada aí que não tem igual na internet, você pode ter certeza. Aqui é o único curso, né, de legislação de trânsito que nós temos o Código de Trânsito Brasileiro, que é a Lei 5.503 de 97, mais um curso de resoluções do CONTRAN. Professor, explica pra gente aqui. Tudo bem, então nós temos aqui o CTB. O CTB tem 341 artigos e o professor Luiz, eu gravei para vocês aí os 341 artigos, né, super atualizados. O único bloco de artigo que eu não gravo são crimes de trânsito, né? Crime de trânsito, direito penal. Então foi a professora Laila, que é a professora especialista em direito penal, que gravou os crimes de trânsito. O restante foi tudo o professor Luiz. Então nós temos aqui no bloco do CTB todos os artigos. Aí eu digo para vocês, gente, para você acertar as questões de prova tem que ser assim, não tem auto-engano. Este é o caminho e você vai se motivar, você vai gostar das nossas videoaulas, aulas detalhadas, aulas específicas. É realmente aqui top de linha a nossa playlist aqui do Código de Trânsito. Além disso, nós temos aí as resoluções do CONTRAN, nós temos aí mais de 50, salvo engano, quase 60 resoluções do CONTRAN gravadas, né? Entre atualizações e atualizações das resoluções do CONTRAN, garanto para você que nós temos aí umas 300, 350 aí, muito mais aí, nós temos aí umas 400 resoluções do CONTRAN contempladas, condensadas nesse curso, né? As principais resoluções do CONTRAN, resoluções importantíssimas. Esse curso inédito aqui na internet por apenas, olha só, R$ 90. Professor, prazo de acesso 60 dias. Durante 60 dias você poderá assistir quantas vezes quiser e na hora que desejar. Então vem comigo, vem estudar Código de Trânsito com o professor Luiz Antônio Carvalho, que eu tenho certeza que você vai gostar, você vai ficar muito competitivo e digo para vocês, sem auto-engano, é dessa forma, artigo por artigo, que você fica competitivo. Orientação pedagógica para você. Você vai assistir meu vídeo, né? Pode assistir em velocidade 1,5. Bacana. Dá para você absorver com e-mail. Eu já gravo a aula já com essa metodologia. Depois você imprime lá no site do Planalto o Código de Trânsito seco. Você faz o seguinte, aí você vai e faz aí na leitura seca, você vai lembrando do professor Luiz e você vai ficando competitivo. Tá certo, meus amigos? Então um forte abraço, fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Fui, tchau, tchau.